Nós queremos reposição real para quem ganha salário mínimo, para quem ganha acima do salário mínimo, e para isso esse projeto tem que ser votado. Há um requerimento de urgência, urgentíssima, de minha autoria. Eu peço encarecidamente aos líderes partidários que assinem esse requerimento de urgência para que nós possamos levar a plenário esse projeto. Milton D'Antunes, parabéns pela sua luta, parabéns pela sua garra. Em seu nome, eu cumprimento a todos que pelas redes sociais estão batalhando. Olá, pessoal, estamos aqui de volta mais uma vez, trazendo para você mais um vídeo, trazendo para você mais uma informação do INSS, né? Então, se você não é inscrito aqui no canal, clique aqui abaixo, né? Se inscreva, já deixa o seu like, o seu joinha para ajudar no vídeo. Se puder, compartilha aí o nosso vídeo. E vamos para a informação que diz assim: novo aumento de salário. Confira quanto subiu. O salário mínimo, ele é um dos principais instrumentos da política salarial no Brasil, impactando diretamente a vida de milhões de trabalhadores aposentados e pensionistas. E mais, como é definido o novo valor do salário mínimo? Neste vídeo, vamos explicar o processo de cálculo e o quanto vai subir o salário novamente. O governo utiliza uma combinação de fatores para calcular o valor do salário mínimo. Os principais critérios incluem a inflação, o crescimento do PIB e a política de valorização do salário mínimo. A inflação, ele é um dos principais fatores considerado no cálculo do salário mínimo. O objetivo é ajustar o salário para garantir que o poder de compra dos trabalhadores seja mantido, corrigindo assim de acordo com a variação dos preços dos bens e serviços. A inflação, ele é medida pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor, que é o INPC. O Produto Interno Bruto, PIB, é outro indicador importante. Quando a economia cresce, o governo pode utilizar parte desse crescimento para aumentar o salário mínimo, proporcionando aí um aumento real, além da correção pela inflação. O governo brasileiro segue essa política de valorização do salário mínimo, que busca não apenas corrigir o valor da inflação, mas também conceder um aumento real. Essa política, ela visa melhorar o poder de compra e a qualidade de vida dos brasileiros. E neste ano, o salário mínimo chegou aí a R$ 1.412, só que tem aí uma nova estimativa, um novo aumento chegando. O salário mínimo, no próximo aumento, poderá chegar aí a R$ 1.502, e o salário máximo, que é o teto que o INSS paga a cada um contribuinte, é chegando aí a mais de R$ 8.000. Então, é um novo aumento acima da inflação que todos os brasileiros vão receber, tanto aposentado pensionista, quanto também o grupo que trabalha aí com CLT, que é o grupo que trabalha com carteira assinada. Ou seja, todos vão se beneficiar com esse novo aumento que está para acontecer já nos próximos dias.